Mais um dia aqui na Feira dos Carros, Orca Taguatinga. Olha um sandeirinho top aqui. Motor 1.6, viu? 2011/12. Motorzinho completo aí. Carro completo com motor 1.6, 25.800. É a pedida dessa joinha aqui, ó. Tem interesse? Trava o vídeo, chama no zap. E quantos mil rodados tá esse aqui? Não dá pra gente ver, não. Só quando coloca a chave. Tem uns carros que dá pra ver e tem outros que não dá, não. Olha aí que bonitinho. Fechou, meu brother. Esse aqui tá. Todos vai troca. Todos aceita troca. Olha o telefone aí. Coloca o DDD61. E chama no zap. Olha esse HB20 aqui. Que cor bonita. É tipo um azul perolizado. 2013, 1.0 completinho, bom de preço também, ó, 35.800, roda liga leve, bonito, hein? HB20, olha que show, tá bonito também, hein? Show de bola, desenho no banco, ó. Gostou dos carros? É só travar o vídeo, coloca o DDD61 e chama no zap. Falou, meu querido. Boa feira pra vocês aí. Seguindo aqui, galerinha. Um sandeirão aí. Sandero Stepway. Olha a máquina, hein. Propaganda é boa, hein. Carro extra. Aí sim, hein. 2013/14, motor 1.6, telefone do dono tá na tela, 38.900 é a pedida desse sandeirão aqui, ó. Sandeirão aí, motor 1.6 Stepway, né, galera? É o mais top, né? Olha que lindo que tá. Tá aí, ó. Gostou? Trava o vídeo, chama no zap. Seguindo aqui, galera. Vê se tem promoções pra vocês desse lado de cá. Vê se tem carro com preço bom. Só alegria. Olha o Ford casinha aí, naquele precinho. 2008/9, vidro, trava e alarme. 16 mil reais, ó. Precinho popular, no precinho mais camarada pra galera aí. E aí? Esse se encaixa no orçamento. Tá com o orçamento apertado. Tá aí, ó. Ford casinho. 16 mil. Tem interesse, ó. O telefone do dono tá aí, ó. Só chamar no zap. Já faz o Pix pra garantir a joia. Outra maquinezinha aqui, ó. Agile 2011 LTZ. 1.4 completo. 31 mil reais. Chevrolet Agile, um Celta melhorado, né, galera? Só que mais feiozinho, né? Eu acho muito feinho o modelo do Agile. É bom, mas é feio, bichinho. E aí? Tá aí, ó. Telefone na tela. Aceita financiamento também. Olha aqui a máquina aqui. Civic. Civic dos mais antigos, né, galera? 2005. Motor 1.7, câmbio manual, completo, banco de couro, mecânica 100%, propaganda boa, hein? 24.900. Até esse antigo aqui é estiloso, hein, galera? Civic é Civic, né? Olha aí. Até o antigo tem estilo. 2005 e dá pau em design de muito carro aí, mais moderno. Tem interesse aí, ó? O telefone do proprietário tá na tela. Bom dia. Ó, uma Fiorino. Fiorino 2016, motor 1.4, completa. Isso é. Como é que é? Aceita troca, né, galera? Isso aqui era Agile que tá escrito ali. Aceita troca, 53.500. O telefone do dono tá aí, ó. Gostou do carro? Só travar o vídeo.
Você vai falar direto com o proprietário, viu, galera? Se você ainda não clicou no joinha, ainda não deixou seu comentário, clica no joinha, deixa seu comentário. Compartilha esse vídeo aqui com aquele seu amigo que quer trocar de carro, quer comprar um carro. Você vai estar ajudando muito o canal. Olha um paliozinho atrativo aí, 2013/14. Riscaram o preço do bicho aqui. Riscaram o preço. Você colocou errado e riscou, né? Vamos ver se está aqui na frente. 31.900, 1.4. Tá bom de preço esse carrinho aqui, hein? 1.4 não, ele é 2014, tá ali. Ele é 1.0 completo. Não é 1.4 não, desculpa aí, galera. 1.0 completo. Olha outra joinha aí. Golzinho G5. 2011/12, 1.6 completo. Multimídia, 117 mil quilômetros rodados. Pelo ano tá bom de KM, hein? Golzinho modelo Trend. Seguindo aí na feira, galera. Se você não conhece aqui a Feira da Orca, a feira acontece todos os domingos, viu, galera? De 7 horas da manhã até as 13 horas da tarde. Beleza? Ao lado da escola Leonardo da Vinci, Taguatinga Shopping. Se você não é de Brasília, vem aí conferir. Vai que o carro que você procura tá aqui. Vamos ver se esse aqui tem preço. Não tem preço. Os carros com preço aí. Sem preço, sem preço. Vamos dar uma volta aqui desse lado de cá. Olha a estrada das novas aí. Que estrada bonita, hein? Essa tá linda, hein? 2022 Volcano. Aceita troca, só não tem o telefone. Aliás, não tem o preço. Linda, hein? Olha como é que chama, como é que ficou bonito esse carro. Estrada Vulcano, rapaz, estilosa, hein, galera? Estilosa mesmo. Tem um polinho aqui bom, mas não tem preço, tem nada. Não tem, não. Não tem preço, não. Olha aqui, outro aqui. 2021 Vulcano também, ó. 100 mil reais. Olha o telefone. Show, hein? Agora, até que na outra. Olha aqui outra joinha. Comfort Line. Aqui 2015, motor 1.6 MSI Comfort. Troco. Não tem o preço. Tá sem preço. Seguindo aí na feira. Olha uma estradinha bonita aí também. Galera, muito carro sem o preço aqui desse lado. Mas se você tem interesse, trava o vídeo aí, chama no zap. Você quer uma cabine dupla. E outro aqui também. Todo sem preço. Voyageão bonito, ó. 1.0 2014. Só tem o telefone, não tem o preço. O dono não tá aqui perto pra gente perguntar o preço pra ele. Seguindo esse lado de cá. Olha um golzinho no preço bom aqui. 2007, basiquinho, de 16.800 por 15.900. Tá aí, ó. Golzinho basicão. Olha que da hora. Gol G4, viu, galera? Golzinho G4. Olha a extensão da feira aqui, galera. Isso aqui tudo, ó. Feira da Orca, viu? É imensa essa feira aqui, galera. Certeza que você encontra o carro que você procura aqui. 2015/16, 74.900. Civic, né, galera? Civicão é lindo. Esse outro aqui é Saveiro. Saveiro, ó. Fox. Fox Extreme. Modelo Extreme. Tá aí, não sei se tá ruim aqui contra o sol, né, galera? Pra vocês verem. Esse é um 2018/19, 54.990. 1.6 completo. Um Jeepão top aqui também. Grand Cherokee. Confere? É o Grand Cherokee. Só que esse aqui é um 98. Completão, um de segundo dono. 37.900. Pensa numa máquina, viu? Câmbio automático, ó. Carreta doida.
Galerinha, se você não clicou no joinha, ainda não é inscrito, clica no joinha, se inscreve no canal, deixa seu comentário. Seu comentário é muito importante aqui pro funcionamento do canal, viu? Deixa o comentário aí pra gente. Um Ford de casinha aqui também. Ronco de banco de couro. Pneus novos. R$23.000. Tá aí, ó. 2011, completinho, hein? Show. Gostou de algum dos carros, galera? Você trava o vídeo aí, chama no zap. Você vai estar falando direto com o dono do veículo, beleza? Tamo junto.